Oi pessoal, tudo bem? Mais um vídeo espetacular, eu aqui com o Fabiano da Mata, no Mar de Minas, parte 8. Sensacional, né, Fabiano? Esse é top. Meu Deus, a vista pro famoso Mar de Minas. Olha aí que lugar lindo, que lugar assim, é sem palavras, né, Fabiano? É fantástico. Fantástico mesmo. Muito lindo. Olha as montanhas. Um sossego, gente. 28 mil metros aqui, né, Fabiano? Isso. Dois terrenos nós temos aqui. Dois terrenos Dois aqui. terrenos. Ó, que chique. Vamos andar um pouquinho, Fabiano. Vou mostrar pro pessoal aqui. Dois terrenos incríveis aqui na cidade de Cambuí, Minas Gerais. São um terreno de 28 mil metros. Eu tenho por 135 mil. E um de 30.500 metros por 150, né, Fabiano? Olha, com essa vista incrível aqui, nós estamos avistando a Pedra de São Domingos, estamos avistando a Pedra do Baú e diversas outras aí, pedras aí, ó. Diversos outros pontos turísticos, né, Fabiano? A energia elétrica já está aqui ao lado, nós vamos mostrar, né, Fabiano? Nós já vendemos aqui muitos terrenos aqui, né? Foi bastante terreno. Vendemos muito. Ó, o pessoal já está aqui do lado, aqui, ó, construindo casa de madeira aqui. Esse terreno aqui é bom também para os amigos dos amigos que já compraram aí Com com a certeza. gente, né? O pessoal ali do comprou aqui do Mar de Minas parte 1, Mar de parte Minas 2, 2, é parte três, 3, tal. isso aí. Então é uma oportunidade para você adquirir 28 mil metros. A escritura como que tá? É Pronto. só transferir. Só passar, só chegar e colocar. Desmembramento tudo certo, Já né? está Tudo bonito. pronto, já está individualizado, já foi feito o desmembramento. É só passar para o seu nome a escritura aqui de imediato, tá certo? O procedimento já foi feito. Olha que pasto, né? Isso pela região ter sido agredida aí Nada, hein? pela geada. Mas aqui já Aqui tá botando, já verdinho já. é, já tem um pastão, uma terra muito boa, né? Ô Fabiano, se o cara fazer aqui, ó, gente, o matão tá bem alto aqui, o terreno tá cru ainda. Se o cara fazer a casa dele aqui nesse ponto, né, Fabiano? Olha, Eu dei uma vista de 1.800 para as montanhas aqui, né, Fabiano? é, aqui é vista 360. Ele pode fazer a casa dele aqui, ó, nesse ponto. E ter a vista 360 graus aqui, ó. Bonito demais. Do lado, uma Olha ali. reserva ali, né, Uma Fabiano? reserva aqui muito boa. Aí tu vê o nascer do sol e o pôr do sol atrás da Isso. reserva e Você da vê o pôr do montanha. sol lá. Olha lá. O terreno de 28 mil metros está na parte de cima, né, Isso. Fabiano? Na parte de baixo aqui, esse que nós De estamos filmando, 31.500. 31.500. É. Qual a topografia desse terreno? Olha Precisa nem aqui. do ator, Não. só rapar o Não capim. precisa, é só você pegar uma enxada, uma roçadeira Isso. e roçar e já fazer o alicerce. A terra muito firme, terra muito boa, né? Muito boa. E aqui, se a pessoa que ainda não conhece essa região aqui, no sul de Minas, em Cambuí, se ela não conhece, ela pode saber que aqui é uma região de cultivo. Com certeza. É Posso, o que você tudo plantar, que você você colhe. plantar aqui, você colhe em abundância, porque a terra é muito boa. Olha lá, o que que é aquela plantação ali, É Fabiano? milho, ele plantou milho, uma parte ele fez uma silagem, acabou de fazer o silo, já saneou uma veia, já está Certo. adubando o terra ali, virando matéria orgânica, e o restante está colhendo na mão, Isso. e colheu um pouco no trator. Então é muito milho, dá para Muito varar o milho. ano aí, colheu uns 300 sacos de milho. Olha aí, que Só naquele legal. pedacinho Só mesmo. naquele pedacinho ali. Se a pessoa comprar uma terra como essa aqui,
ela consegue cultivar, consegue aí estar fazendo uma plantação de ameixa também, né? Que é a mais utilizada aqui, aquela que faz o azeite, como que é, oliveira. Oliveira, a terra do lado, a terra do morango, né? Bom Repouso. É, Bom Repouso, a cidade aí do morango, né? A capital nacional do morango. Nós estamos próximo aqui. Gente, é sensacional. Essa propriedade aqui, esse terreno em si, ele tem uma área verde muito boa. Olha aí, ó. Que legal que é. O barulho do mato aqui é desse jeito mesmo. O nosso marketing é o marketing rural, né, Fabiana? Aquele sem maquiagem, né? É o made in roça. Made in roça, é isso aí. Made in mata. É, os vídeos são feitos assim, com o celular na mão, isso. Né? Sem maquiagem, sem drone, na transparência. Na transparência. E aqui, o pessoal, ó, pode revelar, Fabiana? Pode? Pode, fala ali que nós vendemos para um cliente da França ali, ó. Aqui embaixo, aqui. É, aquele terreno que está aberto a estrada. Isso. Nosso amigo Fernando lá da França comprou ali. O pessoal comprou, o seu Nivaldo, o pessoal, vendemos aqui embaixo da cachoeira. Aqui nós já vendemos aquele alto todo ali para um pessoal de São Paulo também. Nós estamos fazendo uma casa legal ali daquele lado. Olha que lugar lindo, ó. Vale a pena você vir para conferir. Aí a água, né, Fabiana? A água, o cara vai aqui, aqui do lado mesmo já tem uma nascente boa. Ele... Isso, ele faz um reservatório, pode bombear água para cá e utilizar para consumo. Ou você faz um poço semi-artesiano aqui, custa uns 6 mil reais, faz, né? Aí embaixo você consegue fazer até o caipira, que é mais úmido, você consegue isso. Fazer um poço caipira com uma neta. Verdade, ó, ô Fabiano, esse local aqui mesmo, se você quer fazer uma casa ou com a piscina de borda infinita aqui nesse local, gente, ó. Aqui é incrível para fazer isso, ó. Você faz a piscina do borda infinita aqui e aí tem a área verde ali, vai ficar lindo demais, ó. É um lugar assim, é um paraíso, é muito sossegado. Na verdade, que eu falei para revelar, Fabiano, ó, vou mostrar para vocês aqui, ó. Para quem ainda não conhece, ali, naquelas casas ali, é o Fabiano da Mata que mora, né? O pessoal vem pra cá, comprar, vai lá comer o queijinho. Queijinho, ovo caipira. Ovo caipira. Banho de porco. Uma leitoa assada. Pra quem é, e pra quem é, né, do, aí o... Pra quem não curte uma carne também, nós temos lá bastante verdura e legumes na horta. Lá é isso aí, orgânico. Orgânico. Isso aí. Gente, ó. Maravilhoso esse local. Hoje nós não vamos andar muito, porque não precisa, né, Fabiano? É. Não precisa nós ficar andando muito, só para você ver aqui, ó. 360 graus aqui. Olha que incrível que é esse terreno aqui, ó. Acesso tem bom, a parte de cima, um acesso muito bom. Paramos ali com o carro ali, ó. Bem ao lado aqui, ó. Um acesso muito bom. A energia elétrica, Fabiano. Aqui nessa região não tinha, né? Não tinha nossa. Estrada, não tinha estrada, não tinha energia, né? Não tinha energia, não tinha. Hoje já tem aqui, ó, a energia elétrica. O pessoal já está construindo ali, todo mundo com a sua energia elétrica. Já vou mostrar aqui, ali, ó, o poste passa bem aqui, ó, bem ao lado. Olha lá, o poste de energia elétrica já está aqui. É só você instalar o seu padrão que nós vamos fazer o pedido. Lembrando, né, Fabiano, ó, vamos descer um pouquinho aqui nessa parte de baixo aqui, na chegadinha, para mostrar. Olha que top que é esse local aqui, ó. Essa chegada é linda. Temos um terreno, tá do lado de cima da estrada ali, ó, pegando um pouco daquela área verde. Pega aquelas duas araucárias ali, olha que araucárias lindas, ó. Pega ali. E o outro terreno está desse lado aqui, ó. Então, fica aí mais um vídeo para vocês. A vocês que curtem os nossos vídeos. A gente agradece pelo comentário, tá? Pela uma curtida, né? Isso é importante pra gente, né, Fabiano? A gente agradece muito, né? Pode falar. E você mesmo falou que a gente já vendeu vários terrenos. Mas é o seguinte, esse aqui
Ninguém vai tampar uma vista dessa. Ninguém. Porque é uma vista individual para as montanhas aqui. É ó. Verdade. Você comprou aqui, Ó, a chegadinha é aqui. Você comprou o terreno, você vai ter essa privacidade aqui só para você. Fazer algo assim é sensacional mesmo. Algo que é difícil você encontrar em outro lugar, entendeu? É reservado com muita privacidade, né? Você cercou lá, privacidade você tem aqui. Não só privacidade, como essa vista maravilhosa que nós estamos vendo aqui. Gente, Deus abençoe. A gente aguarda vocês para uma visita, tá bom? Muita prosperidade, muita saúde para vocês. E até a próxima. Tchau, tchau.